Agora a questão número 11. Um objeto de ferro de pequena espessura em forma de cruz está magnetizado e apresenta dois polos norte, N, e dois polos sul, S. Quando esse objeto é colocado horizontalmente sobre uma mesa plana, as linhas que melhor representam no plano da mesa o campo magnético por ele criado são as indicadas em. Vamos à questão número 11, onde nós temos um ímã em forma de cruz. E ele pergunta qual é a figura que representa, melhor representa, as linhas de campo magnético, né? Nós sabemos que as linhas de campo, elas saem sempre da onde? Do Polo Norte em direção ao Polo Sul. Então elas fazem isso aqui, ó. Do Norte para o Sul. Aqui a mesmíssima coisa. Do Norte para o Sul. Aqui também, ó. Do norte para o sul, do norte para o sul, é, observando que as linhas elas é, sempre estão mais próximas nas extremidades dos polos, né? Então, na verdade, elas ficam sempre mais unidas ali naquele ponto onde representa as extremidades do polo, né? Então, sempre saindo da onde do polo norte em direção ao polo sul, então elas chegam no polo sul, né, amigos? Chegam aqui no polo sul, tá? E saem sempre do polo norte. Correto? Essas são as linhas de campo que representam o campo magnético, né, em torno do ímã, né? Então a melhor, a melhor representação é, Para essa situação do problema, então seria a letra A. Ok, meus amigos? Um grande abraço e até a próxima questão, senhores.